Está aqui, Deus está aí. E é muito bom dar-lhe boas-vindas, minha querida irmã, meu querido irmão, que ótimo podermos estar juntos. O nosso Deus que dirige tudo, orienta todas as coisas, nos dá oportunidades, isso é muito bom. E já estamos com o H11 agora um bom tempo, não é verdade? Estamos com o H11 um bom tempo. E eu estou muito feliz porque estamos esse tempo. Estudando os personagens da nossa querida galeria de heróis da fé. Que coisa preciosa. Eu estou olhando aqui, gente, nós estamos caminhando para quase um ano da nossa série Hebreus 11. Quase um ano já da série Hebreus 11. Eu não esqueço, estava viajando quando veio um sentimento, um sentimento assim, ó. Eu preciso começar a estudar os personagens de Hebreus 11. Cada personagem da galeria de heróis da fé, nós vamos estudar juntos, personagem a personagem. Depois de um longo tempo já com H11, que significa Hebreus 11, nós ainda não tínhamos estudado os personagens de Hebreus 11. E o Espírito Santo falou comigo durante aquela viagem. E eu compartilhei com a Jane, né, falamos sobre isso, e ela disse: Ah, vai ser muito bom, é isso mesmo, estudar cada personagem. E aí eu disse para ela, eu precisaria, eu gostaria de ter uma camisa que eu pudesse usar durante toda a série durante toda a série, que fosse um marco assim para a série. E naquele dia mesmo já apareceu <laughs> essa camisa aqui, que se tornou como que o um uniforme. Da série Hebreus 11, não do H11, mas da série Hebreus 11. E aí, nós fomos pensando e falando sobre o que representaria, não é verdade? O que representaria a, a série Hebreus 11? A luz, a palavra, lógico, a Bíblia sagrada, e o tempo o tempo, a oportunidade que o Senhor nos dá. E nada melhor do que exatamente isso que você está vendo agora para representar a oportunidade, o tempo, não é mesmo? E a fé, hein? A fé, os grãos de mostarda, dentro desse copo que representa, segundo o sábio Salomão, é, o coração o coração repleto de fé e, e a lupa para nos ajudar. A entender um pouco mais, nos aproximarmos um pouco mais daquilo que o Senhor desejaria nos dizer através dos personagens de Hebreus 11. E assim tudo se encaixou rapidamente e comecei a série Hebreus 11. E agora já estamos aqui é, tão longe juntos quase um ano já de série Hebreus 11, e chegamos ao capítulo 20. De Números estudando a história de Moisés. Porque a gente fez isto com cada personagem. Voltamos atrás. E estamos no capítulo 20 de Números. Estamos no quadragésimo ano da peregrinação do povo de Israel para Canaã. Miriam morreu. Né? A gente viu isso no episódio passado. E agora estavam em Meribá. Água, não tinha uma água outra vez. Água. E não havia água para a congregação. Então se congregaram contra Moisés e contra Arão. Outra vez uma pressão muito forte. Uma pressão muito forte contra Moisés e Arão. E o povo contendeu com Moisés e falaram, dizendo: Oxalá tivéssemos expirado quando expiraram nossos irmãos perante o Senhor. E por que trouxestes a congregação do Senhor a esse deserto para que morramos, nós e os nossos animais? E por que nos fizestes subir do Egito para nos trazer a este lugar mau? Lugar não de semente, nem de figos, nem de vides, nem de romãs, nem de água para beber. Que coisa, hein? Mais uma vez, nesse quadragésimo ano de peregrinação, o povo vai se rebelar. Será que até aqui não tinham visto a mão de Deus agindo? a mão de Deus solucionando os problemas será que não tinham ainda ainda contemplado o poder de Deus Deus que cuidava dos mínimos detalhes deste povo a roupa deles as roupas que não se envelheciam as sandálias nos pés deste povo que não se não se envelheciam eles estavam usando as mesmas sandálias que saíram do Egito. Deus cuidava até das sandálias desse povo. Mas isso está na Bíblia do São Bruno. Deixa eu ver aqui. Deuteronômio 29, e o verso 5. Vocês já devem ter lido muitas vezes isso, mas para a gente relembrar: olha aqui, ó. E quarenta anos vos fiz andar pelo deserto. Não se envelheceram sobre vós os vossos vestidos e nem se envelheceu no teu pé, as tuas sandálias. Ou teus sapatos, diz alguma versão, mas vamos ficar com sandálias. Quarenta anos peregrinando pelo deserto e as sandálias não envelheceram. As roupas não envelheceram. Eu sei que tem muita gente por aí que tem sandálias antigas e que gostam, não é mesmo, daquelas sandálias antigas ou daquela roupa, daquele casaco antigo. Mas vamos olhar uma coisa: este povo estava peregrinando no deserto, este povo estava para lá e para cá. As roupas não se envelheceram, as sandálias não se envelheceram. Aqui estão outra vez murmurando contra Moisés e contra Arão, como diz o verso 6 do capítulo 20, congregando-se contra Moisés e Arão outra vez, porque não tinham água. Esqueceram, esqueceram do detalhe que Deus já havia providenciado água para eles e que Deus poderia muito bem providenciar outra vez água para este povo. Mas como é fácil. Esquecer a ação de Deus. Ah, eu peço ao Senhor que jamais venha me deixar esquecer da ação dEle, da bondade dEle. Ah. Não havia água para a congregação a água da rocha de os tinha acompanhado enquanto houve necessidade dela, mas é provável que por algum tempo eles tivessem estado em uma região onde eram abastecidos de uma maneira normal e quando a providência comum os abastecia era adequado que o milagre cessasse mas neste lugar aconteceu que não havia água ou não havia água suficiente para toda a congregação de Israel. Eu anotei algo aqui, eu quero que você ouça. Observe que nós vivemos em um mundo de necessidades e onde quer que estejamos, devemos esperar nos depararmos com uma ou outra inconveniência. Afinal de contas, nós estamos aqui nesta terra. Inconveniências irão surgir. Não é verdade? Inconveniências irão surgir. É uma grande graça ter abundância de água, uma graça cujo elevado valor precisamos reconhecer. Muitas vezes só se reconhece o valor daquilo que se tem em momentos de grande necessidade. E aqui nós temos uma lição muito profunda: porque enquanto eles tinham água, não reclamavam e, quizá, também não valorizavam a água que tinham. Mas agora, quando a água acaba, rapidamente eles se revoltam, rapidamente se voltam contra Moisés, contra Arão. Justamente ali, quando Miriam tinha morrido, começa esta nova rebelião. Então fica aqui esse detalhe muito importante no episódio de hoje, através desse estudo. Nós precisamos reconhecer o valor daquilo que temos, quando estamos tendo. Reconhecer o valor, a importância da saúde, quando temos saúde, e sabermos aproveitar este momento com corações agradecidos. O casal, por exemplo, como é triste quando um dos cônjuges fica doente, quando precisa estar na cama, quando um dos cônjuges não consegue mais andar, na verdade, está doente. Aí o outro está triste, está magoado, cabeça baixa, porque o seu amado ou sua amada está doente. Bateu a enfermidade, não consegue mais se movimentar, quem sabe, não consegue mais viajar, não consegue mais passear, não dá mais porque um dos cônjuges está doente. E, e quando tem a saúde, será que é fácil dizer ah não vai dar hoje, não dá para gente ir lá, né? Vamos lá na padaria tomar um cafezinho, não, não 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 hoje não dá, agora não dá, não dá, não dá, não dá um ano, dois anos, três anos, não dá. Vamos lá almoçar lá, não não dá, não dá tempo, não não dá, não dá, é mesmo. Os anos foram passando, tanta coisa não deu. É verdade. Outro dia falei aqui de alguém que ficou muito engrandecido por não tirar férias e tal. Não É mesmo. Por isso eu aprendi uma coisa agora nestes anos, últimos anos, eu aprendi algo. A ah, não dá de fazer ao vivo. Pronto, não faço programa ao vivo. Não faço. Antes eu morria quando não fazia um programa ao vivo. Trabalhei em rádios aí que eu nem saí de dentro de uma rádio, por exemplo, sete anos em Joinville. Eu trabalhei sete anos na 107 e eu praticamente nem conheci Joinville. De tanto que eu estive dentro do estúdio. É, a Jane ia para a casa da mãe, às vezes, eu ficava lá trabalhando, gravando, trabalhando. Aquela loucura. E quando não fazia ao vivo o programa, ai, ai, vai acabar o mundo! Agora não agora não ah não dá de fazer ao vivo porque estou falando ao vivo, porque é uma é um exercício muito grande você fazer um programa ao vivo é todo dia, todo dia, É... é todo dia dez da manhã em ponto no meu caso, não sabia o que era tomar um café em casa durante anos e anos e anos, eu não sabia o que era tomar um café em casa de manhã ou. Com familiares, não sabia o que era isso. Mas, graças a Deus, chegou um momento em que eu disse: não, agora, agora é hora de valorizar, de saber dizer não a isso. Isso não. Eu vou hoje tomar café com um membro da família. Eu vou hoje fazer isso. Vamos lá, vamos passear lá, vamos. Mas tem gente que diz não, sempre. Sempre, sempre, sempre Depois o cônjuge cai doente Não consegue mais andar Passou o tempo Aí fica com saudade Ah, se eu tivesse aquele tempo Ah, porque eu nunca tirei o tempo para ir lá Porque eu nunca fui lá, almoçar lá, tomar café lá Estou falando coisas simples aqui Falando coisas simples, como um alerta para nós, mediante essa palavra. O povo tinha água, beleza, tudo certinho. Acabou a água, pronto. Não sabia ser grato quando tinha água. Não sabia ser grato quando tinha água. Deus nos ajude a sabermos verdadeiramente sermos juntos, viu? Gratos pela saúde, gratos pela vida. Mas não é só ser grato, é demonstrar em ações. Ah, eu sou muito grato pela saúde da minha esposa, pastor pastora do Santo Bruno. Sou muito grato pela saúde que tenho. É, eu sei. Mas demonstrar em ações, ouvir a esposa, o esposo. Estou falando do cônjuge aqui, não é? Porque os anos passam muito depressa. Lembra? Você era casado novinho, agora já está fazendo boda de ouro, <laughs> Será casada, novinha. Agora já está 25 anos casada, hein? Olha, passou rápido, não foi? Pois é, é assim mesmo. Passa muito rápido. 50 anos de casados. Tem muita gente por aí comemorando 50 anos de casados. Muitos que dão uma lição grande em nós, souberam aproveitar o tempo. Souberam dizer sim, muitas vezes, sim, meu amor. Vamos lá, sim. Vamos tomar café ali na padaria. Vamos lá, isso. Está com vontade hoje? É? Então vamos lá. Vamos lá. Vamos. Podemos ir andando. Podemos ir caminhando lá. Temos saúde. Vamos caminhando ali. Que bom. Vamos juntinhos. Ou será que sempre dizendo não? Sempre dizendo que não dá. Ah, não dá, não. Não tem 10 reais, não dá 10 reais. Dê um jeito. Dê um jeito. Ah, mas não tem, Edson é do São Bruno. Bom, dá para se dar um jeitinho, né? Dá para dar um jeitinho. Não tomar um refrigerante, refrigerantezinho ali, tal, dá, dá para dar um jeitinho. Então, gente, é isso, é, é isso. O Espírito Santo está falando hoje e não me culpem, ok? Não me culpem. Temos que aprender a valorizar os pontos, os detalhes da nossa existência. Não fique só dizendo não. Aprenda a dizer sim também, viu? Aprenda a dizer sim também. Isso, diga sim. Vamos lá? Sim. Vamos lá? Não. Não dá tempo. Hoje não dá. Amanhã também não. Chato isso. Né? Que chato esse negócio. Deus nos ajude a não sermos chatos. É verdade. Deus nos ajude a não sermos chatos. A reconhecermos o trabalhar do Senhor, a bênção. Obrigado, Pai, por esse momento juntos aqui. Obrigado, Senhor, por esses detalhes práticos para a nossa vida de fé. Obrigado, Senhor, por ir cuidando de nós. Abençoa cada um que está junto comigo. Homens que estão sentindo agora que precisam mudar... Algum comportamento, mudar algum jeito de ser que possa mudar. Isso, homens que dizem não para tudo, que possam refletir sobre isso. A importância do sim, muitas vezes, para celebrar a saúde, celebrar a bênção da vida conjugal. Enfim, Senhor, nós estamos orando e pedindo sabedoria. Dá-nos sabedoria, Pai, em nome de Jesus, dá-nos sabedoria. Amém. Bom, eu vou encerrar hoje. O Espírito Santo falou com a gente. Tá bom? É isso.